Olá, gente. Nesse vídeo eu estarei mostrando, dando na prática uma dica de como proporcionar um bem-estar para as suas aves. Disponibilize no seu galinheiro algum lugar com terra solta, pois as aves adoram essas terras para tomar banho de areia, para estar se coçando. E nesse vídeo você vai ver aí na prática, onde eu disponibilizei a terra solta para os pintinhos. E eles ficam muito felizes. Espero que vocês gostem e até a próxima.